Sejam muito bem-vindos, meus amigos. Vamos lá, vamos jogar Gris, cara. Eu já joguei esse jogo, já finalizei ele quando eu transmitia na Twitch. Eu joguei ele uma vez só, vou jogar ele de novo. Desde o comecinho. Esse jogo é uma delícia, cara. A trilha sonora dele, a arte dele é muito linda. Nomadia Studios, publicado pela nossa querida Devolver Digital. Ela publicou. Devolver, como sempre, né, mano? Sempre arrasa nos games que ela lança. Tá. Já começamos, hein? Tá. Já tô controlando aqui. Vou tentar ver se tem algum caminho ou alguma coisa que faça de diferente. Que eu. Na primeira vez. Só achei que ela ia fazer alguma coisa diferente se jogar na segunda vez. Quebrado, tá cansado. Olha os dedos do. Thank you.
Esse jogo é muito lindo, né, mano? E aí, Du? Hello, Du? Firmeza, mano? Tá faltando um. São três. Por enquanto ela não tem dois pulos, nada, né? Olha que eu já joguei, eu já esqueci. Ah, só achei que dava pra grudar ali. Maravilha, agora a gente tem três pontos aqui. Beleza. Firmes broke on from the work, haha. Você escreveu em inglês, do? Como que eu vou traduzir isso? Aí não tem jeito. How does this game work here? O que é isso aí? Tá escrevendo em inglês, arrombado. Como funciona esse game? Ah, ele em geral, ele é um jogo artístico, né, cara? Eu já zerei ele já, quando ele lançou. Mas o jogo é uma, a obra em si do jogo é muito fabulosa. Fala sobre sentimentos, cara, sobre depressão, essas paradas, sabe? É muito legal esse jogo. A trilha sonora dele é muito linda. Então tem dois aqui, precisa de dois pontos.
Imagino. O Life Drifter é maneiro, curti pax. Você já finalizou o Life Drifter? Mas é legal mesmo. E aí, Luiz Felipe? Good night. Pra cá mesmo. Não, aqui ainda não tem uma parada ali. Então é pra cá, calma aí. Vamos reto aqui. Simplesmente vou ganhar umas paradas aqui também, do tipo, tem que catar aquelas bolinhas pra elas formar uns negócios. Depois eu vou ganhar uns poderzinhos mais pra frente. É legal o jogo, é gostoso. Sewer Surf. Valeu, Luiz Felipe. Life Drift é muito bom. Eu gostei também, mas eu não zerei. Agora a gente tem a opção de vir pra cá. Sempre pra frente, né? Eu não tenho todos os poderes. Ó, não morre não, mano. Tempestade vai pegar, não vai ter jeito. Ixi, agora segura, hein? Jump, jumper. E vem furacão de novo.
Esse vento é tenebroso, mano. Vento, filha da mãe. Vem pra cá. A gente vem pra cá, pula aqui. Pula aqui, pula aqui. Eu não tenho uma. Achei que eu já tinha pego duas. Legal que a música acompanha, né, o que acontece no ambiente do game. Agora eu vou vir pra cá. Tem essas bolinhas do... Aqui, ó. Você tá por aí ainda, Dudu? O Du tá no LOLzinho, Lip? É um arrombado esse viado. Mas ó, pra quem for assistir a live aí depois da gravação, eu vou deixar fixado aqui, ó, esse link do YouTube. Quiser entender mais sobre o jogo, esse vídeo ele explica bem, tá? Caso você não entenda o jogo. Voltar pra cá. O caminho nosso é pra cá. Eu achei que eu ia morrer agora. Olha que viagem. A cadeira aqui é horrível. Com o peso dela não quebra? Não quebra. Aqui.
só depois mesmo que tiver todos os poderes. Agora eu tenho o poder que eu queria. O poder de virar a caixa. Aê, vacilão. Agora a gente volta lá e cata aquela parada. Aqui ninguém me leva, parceiro. Foda, estátua. Esse jogo é foda, né? Pode quebrar aqui, mas a gente pode dar um rolê pra cá também. É o que eu quero, ver se eu acho alguma coisa, né, meu? Sempre é bom dar uma vasculhada. Ele vai só até aqui e depois volta, né? Eu devia ter entrado ali já e pegado a parada, né? Sou muito otário. Isso aqui representa a tristeza profunda, bem profunda.
Aqui não tem nada. Pra cá. Esquerda. É esquerda, cara. É tenebrosa, hein? Quatro pinos, né? Agora a gente pode voltar pra lá.
o Bob. Fechar essa roda gigante aqui, o bagulho tem que ser...
Vamos lá pro céu. Ela vai sozinha, né? Eu controlo. Já é um caminho pro céu, hein? Pulei. Thank you.
Cusão, mano. Eu achei que não ia nascer nada ali. Entrou na terra. Vem checking. Ah, tá, agora eu entendi. Vou pegar uma frutinha para ele ali. Mais uma ali. Né?
Vamos lá na passagem secreta. Se arrombar, não vai ficar me imitando? Acho que eu entendi. Puta, coisa mais simples. Ele vai subir aqui. Ah, tem que fazer ele subir, porque ele tem o poder de abrir a parada pra mim. Aqui, ô, cuzão. Eduardo, esse jogo é incrivelmente lindo demais.
Com certeza, esse jogo é maravilhoso. Tanto artisticamente quanto musicalmente. É muito bom esse jogo. Agora ele foi e eu venho pra cá, né? Tá. Beleza, eu vim pra cá. Tá faltando um, tá faltando os dois aqui. Dois cristais, vem pra cá. Olha os bichinhos, que coisa mais fofinha. Então, eu vou tentar ver por baixo aqui se tem alguma coisa. Sempre tem. A história dele é incrível. Ah, é verdade, isso é verdade. A sensação do jogo. É por isso que esse link que eu clipei do YouTube é um vídeo que fala exatamente sobre o jogo. Tem a participação do Cellbit e tudo. Agora vai ficar sequencial nos pulos. Aê, beleza. Quando eu finalizei ele, eu não peguei tudo ainda. Ficou faltando muita coisa. Tem bastante coisa pra pegar nesse jogo. Aí eu fiz Merlin, eu sabia. Tá, eu tenho que vir pra cá. Pegar o outro ali. Outro ali pra esquerda. Eu tô muito apressado, calma. Ô, burro. Beleza. Pegamos. Agora a gente já pegou esse aqui. Vamos sair por cima.
Não é pra cá, não. Ele não vai, né, mano? Peguei as paradas aqui, já não peguei não. Bichinho de pé. Pelo menos nunca é beijo. Tenho double jump. É bom que ela surfa no ar também, né? Sou muito FDP, mano.
Ah, não. Dava pra ter ido. Mais caminhos pra cá, né, velho? Nada a ver. Nada a ver com o que eu fiz aqui agora, mano. Maior mancada. Pra cá. Mas eu vou dar um rolê aqui. O que tem aqui? Que não tem nada pra você. Se você não. A única coisa que eles pecaram é ela andar muito devagar, tá ligado? É dois pulos. Olhada na área para achar mais alguma coisa.
Segurando o botão lá, não é que ele toca agora. Sou mais forte que você para sair do meio. Muito bom, valeu Wesley, tamo junto, mano. Ah tá, na verdade ele vai me ajudar aqui, né? Não tem nada, porque eu gosto de vasculhar o lugar. Onde ele tá? Você que filha da mãe. Vira caixa ali. Ah, mas aí o impulso da o grito dele vai me levar lá também, eu marquei. Caraca, foi muita polícia, acho que dava pra mim ter chegado. Agora você vai me levar lá. Ah, que merda. Tem que pousar no meio da árvore mesmo, não vai ter jeito. Thank you.
viagem, né, mano? Mas é lindo demais, puta jogo. Deixa eu ver se não tem nada aqui pra catar aqui. Tem nada, né? Que não tem nada. Muito quieto. Tristeza.
Nossa, uma hora e meia, quase achei que ia jogar menos ainda. Encerrar por aqui, né, mano? Meia-noite. Já deve de tá bom por hoje. Aqui na minha busanfa já tá doendo. Bom, galera, valeu, tô vazando.